Boa noite, meu nome é Daniele Reis, eu sou advogada e professora. Eu já estive outras vezes neste programa Anjos da Minha Vida Resgates, falando com vocês sobre o direito dos animais, e hoje voltei para a gente falar de um assunto extremamente interessante, que é a possibilidade de guarda dos animais na eventualidade de um divórcio ou da dissolução de uma união estável. Isso é absolutamente novo. Mas isso tem chegado aos tribunais. Não há lei sobre isso, mas os tribunais têm decidido a respeito disso com base no que a gente tem disposto no nosso Código Civil, com base no que o nosso Código Civil nos apresenta nas hipóteses que nós temos de dissolução num casamento normal entre pessoas. O problema todo está aí, que os animais, por mais horrível que possa parecer para nós que temos animais e que gostamos tanto dos animais e que os temos como filhos, eles não são pessoas, eles são tidos como bens, como coisas. E coisas não possuem exatamente os mesmos direitos que nós possuímos. Porém, a Constituição Federal, ela vai mais além, ela vai mais longe, ela é muito mais protetora, ainda bem, e ela protege qualquer tipo de vida, tanto que nós já falamos da proteção dos animais em outros vídeos, né? Falamos da lei de crimes ambientais, inclusive, né? Então, a gente tem uma proteção, a gente tem uma consciência de que os animais são seres sencientes, são seres que possuem memória, consciência e, portanto, sentidos, né? Então, merecem todo respeito e proteção. Então, a lei se estende para alcançar esses animais quando necessário, para proteger sua vida em diversas situações aí de abandono, como a gente já falou, de maus tratos diversos. Mas chegando até mesmo nessas situações aí que são corriqueiras da nossa vida, né? As pessoas se unem, se separam e no meio delas têm filhos e têm os animais, que, como eu estava dizendo, são como filhos nossos, né? E como tratar esses filhos, que não são exatamente pessoas, mas para nós é como se fossem? Então, o direito vem nos trazer a possibilidade de usar da analogia e estender por força de costumes e de aplicação de outras normas, já que nós não temos normas próprias para regular esse tipo de direito aos animais, relativos aos animais, as normas que temos vigente para as pessoas comuns, né? Então, se eventualmente uma pessoa se casou ou se uniu com outra, e seja antes dessa união ou durante a união, existiu ou existe um animal, e no momento da dissolução dessa união, seja do casamento ou seja da união estável, há uma disputa pela posse desse bem, que é o animal, pode ser resolvido isso ou amigavelmente, que é sempre a melhor saída, seja lá no direito de família entre as pessoas, e aqui, como a gente não tem a lei, muito melhor ainda, né? Ou seja judicialmente. Isso vai parar lá no judiciário e ele tem que dar uma tutela, não tem jeito, ele tem que tutelar esse direito aos cidadãos. Neste caso, então, é que se aplica essa analogia que eu estava explicando. E como então que é feito? O que que o judiciário, o que que o juiz tem que fazer? Como que ele vai julgar esse caso? Como que ele vai decidir? Quais são os parâmetros? Bom, primeiro ele vai utilizar a seguinte forma. Se você eventualmente comprou o seu bichinho,
Então você deve ter um recibo, alguma coisa, um certificado, algum documento, né? Se ele tem pedigree, não sei. Ele deve ter algum certificado, algum documento que diga que você o adquiriu e que você é dona ou dono dele. Então, a guarda pode ser deferida unilateralmente para você. Agora, se você tem a posse desse bichinho, aquela posse responsável, e portanto não tem exatamente um documento, então essa guarda muito provavelmente será compartilhada, dividida entre você e o seu companheiro, sua companheira, o seu cônjuge, né? Como será feito isso? O juiz, além disso, vai ter que analisar não só esse documento, ele vai ter que verificar qual é o ambiente mais adequado para o bichinho ficar, como é feito com a criança. Qual que é o ambiente mais adequado? Quem cuida melhor? Quem tem mais tempo disponível? Quem vai ter possibilidade de dar mais lazer, de dar a comida direitinho, de cuidar da saúde, da segurança. Tudo isso vai ser levado em conta. E mais, quem tem mais afinidade, mais afetividade com esse bichinho. Isso não significa que o outro será descartado. Significa que se a guarda for dada unilateralmente, ou seja, for dada somente para um, com certeza o outro terá direito de visita. Então pode ser feita a guarda compartilhada, quando os dois tomarão decisões na vida do bichinho juntos, ou pode ser dada a guarda somente para um. Em ambas as hipóteses, há o direito de visitas. O bichinho, assim como nós, ele vai sentir falta do outro que vai estar mais afastado. Então é extremamente importante que haja o direito de visitas, para que ele não sinta tanto essa distância que fatalmente vai haver. Fora isso, haverão gastos, que às vezes não podem ser suportados por um só. E pode haver aí a repartição dessas despesas. Ainda não se falam propriamente em alimentos, como a gente fala, né, para os seres humanos, mas é a mesma coisa que dizer que pode-se pedir alimentos para o outro, porque vai ter que repartir as despesas, já que há uma disputa de quem é o dono, né? Quem vai ficar com o bichinho, então nada mais justo que eles também partilhem as despesas depois dessa dissolução, se for o caso, se for necessário. Ou seja, compilando tudo, por mais que nós não tenhamos leis próprias de proteção a esses direitos dos animais e seus donos, nós temos alguns projetos de leis em andamento, mas é muita coisa para ser discutida, muita questão, inclusive filosófica, a ser discutida antes de ser aprovado esses projetos de lei. Então não é uma coisa que vai ser rápida, eu acredito particularmente, né? Mas enquanto não temos leis, as coisas vão acontecendo. A sociedade caminha e o judiciário precisa tomar decisões acerca das necessidades dos cidadãos. E fatalmente, em uma dissolução ou outra conjugal, pode haver um desentendimento de quem vai ficar com o animal. E hoje em dia, o animal faz parte da família. Nós temos decisões onde juízes, desembargadores, filosofam sobre isso. Entendem, porque inclusive devem ter seus bichinhos também em casa e assim sentem. Entendem que os animais já fazem parte da família. O sentimento é o mesmo de ter um filho. E o distanciamento é muito penoso, muito difícil para as pessoas e para o bichinho também. Então,
Chegado isso ao judiciário, eles devem se posicionar, tem a lei ou não. E se não tiver lei, nós temos outras fontes do direito. E uma delas é o costume. A outra é a analogia, que seria aplicar outra lei compatível. E a outra são jurisprudências, que são outros casos que vão sendo firmados e vão servindo para a base de outros casos que vão, novos casos que vêm aparecendo. Então, se isso acontece eventualmente com você ou com alguém que você conhece, primeiro, deve procurar um advogado. Se possível, fazer um acordo. Firmar um acordo é sempre o melhor negócio, seja um acordo extrajudicial, fora da justiça, ou seja, um acordo na justiça, homologado por um juiz, onde as partes podem dispor quem vai ficar com o animal, quando um pode ver. Quando não pode, quando pode ficar, quando pode ir passear, se vão partilhar aí, repartir as despesas ou não, tudo. Ou, se isso não for possível, se a conversa, o diálogo não resolver, infelizmente a discussão vai para o judiciário, que é a lide, que é o processo. E aí o juiz vai decidir. Dentro dos parâmetros que eu acabei de explicar. Eu espero que tenha ficado claro esse assunto que é extremamente novo, mas interessante, tem muita coisa ainda por vir e para ser decidido e firmado. E espero estar de volta com vocês logo mais em mais algum vídeo com mais algum assunto interessante sobre o direito dos animais. Um abraço!